Preso motorista suspeito de matar duas pessoas durante um racha na zona norte de São Paulo. Walter Fernando Lopes, de 28 anos, confessou, segundo a polícia, ter batido no veículo onde estavam um casal e duas filhas, mas negou participação em racha. A colisão matou o motorista Valdeni Moreira da Silva e a filha dele, de 2 anos. A mulher e a filha mais velha estão internadas em estado grave. Walter Fernando responde por envolvimento em outro acidente. Em 2008, ele dirigia um caminhão com carteira vencida, atropelou 4 pessoas e uma mulher de 53 anos morreu. As imagens de segurança de um supermercado da cidade de Tomás de Aquino, em Minas Gerais, mostram um momento em que Cláudio Monique Neto atropela 15 pessoas que participavam de uma festa. 9 delas foram internadas na Santa Casa de São Sebastião do Paraíso. Até o momento, 3 permanecem em estado gravíssimo. Embora não tenha sido submetido ao teste do bafômetro, testemunhas dizem que o motorista apresentava sinais de embriaguez. Cláudio Neto foi preso. Operação da Polícia Federal prende uma quadrilha de tráfico internacional de armas em Vitória, no Espírito Santo. 10 agentes penitenciários e 2 policiais civis aposentados foram presos. O grupo atuava há pelo menos 2 anos e faturou mais de R$4 milhões com a venda de 500 armas. Miriam França de Mello, amiga da italiana Gaia Molinari, é a principal suspeita da morte da estrangeira em Jericoacoara, no Ceará. Ela foi presa após entrar em contradição nos depoimentos na Delegacia de Proteção ao Turista. Gaia foi morta por estrangulamento. A turista apresentava lesões na cabeça e arranhões pelo corpo.